boa noite pra você ligado na EA Sports. Daqui a pouquinho, bola rolando nesta noite agradável pro futebol. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo, trazendo os comentários de cada lance, Caio Ribeiro. E hoje é o dia de jogo do Division Rivals. Caioba, falta pouco pro apito inicial, amigo. A parte tática vai ser importante hoje. Quero ver quem vai ter a proposta mais ofensiva para essa partida. Marcação alta, recupera a posse de bola no ataque. Vai avançando com a bola. No miolo da área, vem bola cruzada. Sem perigo, o lance parecia bom, mas o cruzamento acaba com o goleiro. Pressionou bem e cortou. Mamardashvili, tranquilo. O Dog. Lacazette, o francês é bom de bola. Olho nele, Caio. Ele não segue aquela regra de procurar o passe fácil, não. Ele tenta sempre o difícil e acaba desmontando a marcação quando acerta. Avenida aberta para ele pelo lado. Dani Olmo recebe. Atenção para o gol. Sem problemas para o goleiro. Gueioro. Bola cruzada no tumulto. E a jogada não rende. Sem perigo. E ele afasta o perigo. Bloqueia bem o chute. Divide, limpo, rouba só a bola. Tem a bola o Fabinho. Perto da trave, passa assustando. Só ouviu os unidos. Raiten. Herrera com ela. Dani Olmo recebe. Recebe Sabitzer. Se antecipa e faz o corte na área. Ela tem a bola dominada. Vai descendo para o ataque. Levava perigo, mas é só tiro de meta. Apanhou da bola. Olha só, tá chegando a marcação alta. Raiten. E o time vai pro ataque. Recebe Sabitzer. Defendeu impedindo o gol. Posse de bola recuperada. Dani Olmo. Aubameyang puxa o ataque, tem apoio. Ela aparece, desarma no limite. Dani Olmo. Boa bola, mandou por cima. Que voleio que ele acertou! Fabinho. Aparece a defesa, corta o passe. Livre, viu, mandou por cima. Boa interceptação, olha o ataque.
Segue o lance, a professora da vantagem. Quero ver para empatar. Para deixar tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? Pelistri. Boa antecipação para ler a jogada e cortar o passe. Lacazette. Dani Olmo. Tá com Dani Olmo. Anascona. Mandou por cima, quero ver. Defesaça do goleiro. Sabitzer. Bola com Aubameyang. Dani Olmo recebe. Aubameyang bateu. Vai bem e faz a defesa. Vem escanteio, todo mundo na área tentando o gol para desempatar o jogo. Aparece a defesa, domina com tranquilidade. Ele trava a finalização. E é isso, termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem muita bola rolando, hein? Trila o apito, vamos nessa. Bola rolando de novo, segundo tempo. Deixaram a lateral livre. É a chance para ficar à frente. Faz milagre o goleiro. Saiu o escanteio. Forçou na cobrança. O escanteio passa por cima. Salva o goleiro. Era perigosa. Afasta a defesa. O cruzamento era perigoso. Olha quem está em destaque, Caioba. Gostei dessa figura aí na primeira etapa, amigo. Ele foi para a rede, Vilani. Teve participação importante nesse empate parcial. Já mostrou que está ligado no jogo. Para fazer e desempatar. Gol! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para o outro lado. Pelistri. Sabitzer. Divide, tira a bola. Rosa Marques. É só tiro de meta. Ela teve tudo para marcar. Sem falta. Retoma a posse de bola dentro da área. Corajoso. Atenção, tem chance de contra-ataque. Tá com Dani Olmo. Cochilou, o cachimbo caiu. Que chance para empatar! Gol! Para empatar o jogo! Que resposta rápida! É lá e cá, Caio! Chega bem para interceptar o passe. Se precisar, dá para tocar.
Aubameyang. Só fazer para passar à frente. Chega o Walker e afasta. Haitham. Dani Olmo recebe. Chegada providencial na área. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Bem no corte, levava perigo já na área. Desce o time, carrega no ataque. Cruza lá no miolo, olha só. Defende o goleiro. Olha aí o número de finalizações, Vilani. Tá claro que as equipes não estão contentes com o empate. E parece que vão lutar até o fim para buscar a vitória. O jogo tá bom de assistir. Para fazer, para desempatar. A bola foi recuperada e a torcida empurra o time pro ataque. Querem um gol nesse final de jogo. Olha só, para fazer. Golaço! Gol! Na pura técnica no tempo de bola. Que espetáculo, lembrando os grandes do futebol do Brasil. Alô, Zico! Bebeto! Alô, Caio Ribeiro! Fabinho! Fabinho. Vem o cruzamento na confusão. Defendeu! Sensacional a defesa! A cabeçada saiu muito boa, mas ele mostrou que está com os reflexos em dia. Tá marcada a falta e tem gente pedindo cartão. Falta cobrada na área. Tira dali a Alaba. E quero ver. Atenção, pode vir o contra-ataque. Intervenção para salvar na área de defesa. O tempo vai passando, vem mais um ataque, quem sabe para tentar um empate. Cara a cara para empatar. Gol! De empate no fim do jogo. Vai partir para cima. Golaço! Futebol moleque! De pé pra você. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá pra esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Dá pra ver que ele sentiu. Tá complicado de conduzir a bola, tá na tela pra você. O Dog. 44 minutos. Vai subir a placa de acréscimos. Fez o corte para dentro. Cruzamento fechado demais. Fácil para o goleiro. E a juíza apita pela última vez. Quem vibra é a equipe visitante. E venceram no detalhe, Vilani. Bela. Dani Olmo. Boa bola, mandou por cima.